Aoba! Salve! Salve! Provavelmente não tem ninguém aí ainda, porque os caras foram notificados de última hora. Exato. Mas vamos. Você quer mandar o link, pelo menos no, nos grupos fechados nossos aqui? Tipo, Já tem mandei, ali. já mandei. Já mandou? Olha os Se caras. colar um, né? Começa. Já tem, já. Olha o que o Brian falou. Puta que pariu, vocês não fazem ideia do quanto eu precisava disso. Sério? Vixe, tem Aqui, ó. mesmo. Brian, Sátia, Breno, boa noite a todos aí. Boa noite, galera. Bora começar, mano. Aqui é sem É, aqui é enrolação, né? pau no gato. Galera, ó, conteúdozinho aí de como fazer arquitetura multitema se utilizando Laravel 8, tá? Com PHP 8, obviamente. Então, vou começar um projetinho do nada aqui, ó. Cadê meu PowerShell aqui, ó? Ah, pré-requisito, tá? Para quem não. Quem quer entrar no Laravel, tá? Sistema Git de controle de versão, PHP 7.4 ou 8, Composer, de preferência versão 2 aí, Node.js, tá? Geralmente, quando você trabalha com Laravel, vai trabalhar com assets também, usa Node.js. O Laravel, óbvio, né? Versão mais atual, Laravel 8. E um banco de dados. Eu costumo utilizar MySQL, mas você pode usar a MariaDB, que é a mesma coisa, ou Postgres, enfim. Beleza? Bom, então eu vou começar um projetinho aqui, do nada aqui, ó. Composer, Create Project. Tá compartilhado na tela aí, Dan? Tá, né? Tá certinho. Laravel. Laravel. Vou chamar de eventos. Menos, preferdist. Tio Deixar Ico, o pau torar. por que o preferdist? Preferdist. Versão de preferência ou estável. Boa. Deixa eu falar uns boa noite enquanto vai instalando. Ó, boa noite, site. Boa noite, Breno. Boa noite, Brian. Boa noite, Felipe. Boa noite, Adolfo. Boa noite, Caraca. Bruno. Boa noite, Everton. Boa noite, Luiz. Colou até uma galera, hein? Colou. Achei que ia vir um só ou outro. Enquanto isso, galera, deixa eu explicar o que é esse formato, tá? A gente tava trocando uma ideia meio alterada, meio alcoolizado esse dia aí, o Ícaro. E a gente parou pra pensar, cara, a gente já tem que gravar pro canal, né? A gente geralmente já tem mais ou menos o norte do que a gente vai falar. Por que não fazer ao vivo, sem corte? Pra gente ensinar realmente as pessoas a trabalhar de fato. Ensinar como que é real de quem trabalha com Laravel ou alguma outra coisa que a gente for ensinar aqui. Aí ele Sim. topou, a ideia também partiu dele de fazer esse primeiro com multitenancy. E a gente está validando aqui o formato com vocês. Daí, se o feedback for bom, talvez a gente nunca mais vai ter conteúdo gravado no canal. Nunca é muito forte, mas a gente vai priorizar por fazer live, Sim. codificando sem cortes. Lado ruim disso, vai ficar uns vídeos muito grandes, na maioria das vezes, mas talvez a gente pode cortar. Se a gente vê que, sei lá, já deu uns 40 minutos de live, a gente pausa da onde parou e depois volta com outra live para continuação Show. do conteúdo. Aí eu queria saber de vocês, o feedback de vocês. Talvez eu crie até uma enquete no Telegram lá, se vocês curtem esse formato. Eu vou ser sincero, eu já tô gostando e acabou de começar. Porque É bom ver o pau torar, né? Que tipo, às vezes a gente joga um negócio gravado lá pronto, né? Aí o pessoal, ah, os caras devem, sei lá, velho, pegar pronto, né, de algum site. Mas sim. não é não, velho. Nós estuda a documentação e ensina de verdade aqui, ó. Bom, deixa eu abrir meu PHP Storm para me acompanhar nessa maratona aqui. Lado ruim disso é. Ah, já falei o lado ruim, né? Já. Já. O lado legal disso é que vocês vão ver que a gente erra. Sim. Que o vídeo, aquele vídeo gravado é perfeito, né? A gente tenta cortar ele, Edita, né? edita e tal. Aqui não. Aqui vocês vão ver a vida real de fato. Tá, beleza. Eu vou dar um. Deixa eu só ver se tá subindo, né?
tudo certinho aqui, ó. PHP Artisan Serve. Ó, galera. Então, aqui subiu, né? Beleza. E aí, o que, que eu vou fazer aqui, ó? Vou abrir uma outra, um outro terminalzinho aqui. Que eu já tenho essa mania aqui, ó, de já renomear. Cadê o rename? Minha tela tá pequena aqui. Minha tela tá pequena. Cara, aí só dá dois cliques, né? É, terminal. Eu falo aqui, ó. Não, aqui é o serve. Fala assim, serve. Aqui é o terminal. Todo projeto novo que eu vou começar, eu faço isso. Que aí depois ele fica salvo aqui no PHP Store. Beleza? Ó, aí, eu vou começar já com umas coisas prontas, que é aquele sistema de autenticação do Laravel e tal, só que eu vou configurar tal stack. Tal stack é Tailwind, Alpine, Laravel e Livewire, tá? Não que a gente vai utilizar tudo isso, mas para quem não sabe como deixar configurado isso, tem um preset aqui, ó. Composer require Livewire. Livewire. Laravel front-end presets barra tall. Só lembrando, galera, o tall vem justamente da sigla que o Icaro falou. Tailwind, Laravel e Livewire. Isso. Outra coisa legal desse projeto que a gente está fazendo, Live Code, é que a gente vai tentar uns plugins aqui, a gente vai testar, onde a gente pode codar junto. Eu e o Ícaro no mesmo lugar. Ah, boa. Nossa, ao vivaço. É. Então vai. Ó, agora, galera, eu configurei o preset, aí eu já vou instalar aquele UI do Laravel, que algumas pessoas já devem conhecer, que é o PHP Artisan UI. Aí eu falo tall aqui, ao invés de bootstrap, viu? Eu falo tall menos menos off. Eu já quero com a parte de autenticação. E aqui no terminal mesmo ele fala, ó, run npm install and npm run dev. Eu vou instalar para dar uma compilada aí. É só explicando, esse PHP Artisan tal UI Alf que o Icaro fez, é o que eles chamam de scaffold, que eu não lembro a tradução da palavra. É tipo um guindaste, um negócio assim, eu acho que significa. Tipo, e já vem tudo pronto a parte de autenticação. Bateram na porta aqui, peraí, já volto. Vamos esperar dar uma compilada aí. Compilou bonitinho. E eu vou esperar. Vai continuando aí que meu lanche chegou. Já volto. Ó, o lanche é bom, hein? Tá, então enquanto o Dan vai pegar o lanche dele, a única coisa que eu vou fazer de diferente aqui, instalar o Laravel Debug Bar. É uma ferramenta que auxilia, né? Na parte de debug aí. É facinho. Composer require bury vdh Laravel debug bar menos menos dev. É uma dependência de desenvolvimento, tá? Em produção, se o app debug tiver falso lá, ele não vai aparecer. Isso que eu instalei nada mais é que essa parada aqui, ó. Deixa eu ver se tá nesse browser aqui. Deixa eu atualizar aqui, ó. Bom, aqui vocês estão vendo que o layout já é do tall, né? Que é o Tailwind, Alpine, Laravel e Livewire. E aqui no cantinho, ó, tá vendo que tem uma ferramentinha aqui, no canto inferior esquerdo? A hora que eu clico, e aí ele já faz o debug do que você precisa, né? Tipo, quantas views tá sendo carregada, quantas queries tá sendo carregada, né? Componentes do Livewire sendo carregado. O tempo de request, né, da página, quanto de memória RAM está consumindo, qual método foi utilizado. Então, para debugar, cara, isso aqui é ótimo, tá? Tipo, se você não manja de configurar Xdebug, essas paradas muito loucas, instala o Laravel Debug Bar, que vai te salvar e muito. Bom, vou fazer alguma coisinha padrão aqui também, só para... que aqui a porta é 8000, né? Colocar um banco de dados aqui, ó, eventos. Já vou rodar logo aqui um
PHP Artisan Config Cache para ele pegar essas novas configurações. E aqui eu vou acessar o PHP MyAdmin mesmo, todo mundo deve conhecer. Só para criar o nosso banco lá, do tenancy, do multi-tenancy. Eu vou vir aqui em databases, eventos. Show de bola. E aqui no nosso projeto eu vou rodar um PHP Artisan Migrate para ele popular todas as tabelas padrões que já vem aqui em Database Migration, que é a tabela de users, tal, de job, essas coisas assim, tá bom? Então vou dar um enter aqui e vou verificar se ele populou certinho aqui, ó. Aí, ó, populou. Então, nessa parte aqui, a gente já tem um projeto base, né, com a tall stack, já olhando para o nosso banco de dados no localhost, que chama eventos. Tá belezinha aqui. Acho que eu só vou... Ah, o Dan tá aí já, você tá me ouvindo já? É que eu tô codando só aqui e não tava olhando a tela. Não, eu voltei agora. Vou ficar comendo aqui e comentando. Ah, não, beleza. Pode ficar de boa, então. Quem quer um lanchinho? Bom, até aqui, alguém tem alguma dúvida do que eu fiz, tipo, de ambientar um projeto Laravel? Tipo, eu acredito que não, mas se alguém tiver dúvida, eu já posso explicar aqui. Vou dar um minuto para quem responder, se tem dúvida ou não desse processo que eu fiz até o momento. Porque daqui para frente as coisas vão ficar meio tensas, assim. Vou precisar que vocês prestem bastante atenção. Todo mundo está quieto, né? Provavelmente todo mundo entendeu. Galera, o projeto que eu vou fazer aqui... Olha lá, ninguém tem dúvida, tal. Perdi muita coisa? Ô, Josias, você não perdeu nada. Eu só configurei um projeto com tall stack, depois você assiste o começo do vídeo. Criei uma base de dados e rodei o PHP Artisan Migrate, só. Não tem nada aqui ainda. Tá, beleza. Galera... O que eu vou configurar aqui é um multi-tenant que ele vai trabalhar no mesmo banco de dados, tá? Eu não vou trabalhar com múltiplos bancos de dados. E aqui eu vou explicar só a arquitetura para você começar a fazer o seu projeto. Essa arquitetura, ela não é tão simples, tá? Então, eu preciso que vocês prestem bastante atenção. Primeira coisa aqui, eu vou criar um model tenant, tá? Eu costumo chamar esse model de tenant. Deixa eu ver. Esse projeto será um... banco de dados para toda aplicação ou será multibanco de dados? Eu acho que ele viu depois que eu falei. Mas é um banco de dados apenas, tá? E aí nenhum usuário consegue ver dado do outro. Um usuário não consegue ver dado do outro. É single database, né? Multi-tenant, single database. Beleza? Bom, então vamos lá. PHP Artisan, make model, tenant, menos M, que eu já vou criar migration. Cheguei agora, estou vendo o vídeo numa velocidade maior para pegar ao vivo. Ah, esse é o cara. Tá, criei um modelzinho simples aqui, já com a migration, né? Vou abrir a migration aqui, ó. E eu vou colocar aqui só um name aqui, que vai ser um string, tá? Que é tipo assim, ah, quem é esse tenant? Ah, usuário tal ou empresa tal, tá? Então, name aqui, beleza? E aí na user, o que, que acontece? Na tabela user, a gente tem que ter um tenant ID lá, beleza? Então, bem simplão também. Vou abrir a migration de user aqui, ó. E vou adicionar aqui table unsigned big integer. Tenant ID, ele pode ser nullable, por quê? Porque pode ter um usuário master que enxerga todos os usuários, todos os acessos, então ele não vai ter um tenant ID, tá? Para ele visualizar todo mundo. E eu gosto de pôr um index aqui, porque assim, o index ele vai performar mais quando procurar por esse campo, tá?
E como, tipo, as tabelas vão ser gigantes, porque são vários clientes cadastrando na tabela, e na hora de chamar, eu tenho que filtrar sempre pelo um tenant ID, entendeu? Para mostrar só para aquele cara. Então, eu sempre costumo usar o index aqui, tá? O índice. Beleza? Eu só vou reconstruir aqui a tabela, PHP Artisan, Migrate Fresh, para ele já subir com essas paradas aqui do tenant ID, as paradas que eu fiz aqui. Tá bom? Bom, beleza. Aqui, por enquanto, está tudo de boa. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada no chat rapidão para ver se tem alguém com dúvida. Vão usar Impersonate para se passar por outros usuários? Ixi, nem sei o que é isso. Eu vou fazer um negócio aqui, aí você vê se você entende. Eu não sei o que você está falando, não. Irada, equipe onde trabalha atual está planejando migrar a API atual para uma arquitetura multitenant. Às vezes esse vídeo vai ajudar o pessoal. Vai aplicar Global Scope? Sim, vou aplicar o Global Scope, tá bom? Curiosidade, galera. Existe pacote, eu vi um na minha vida inteira, que faz isso. Que o Icaro tá fazendo. Enquanto você vai falando, eu vou configurar meu PHP 8 no PHP Storm, vai falando. Eu não achei muito bom, tá? Então, talvez seja melhor fazer na mão mesmo. Cara, do jeito que eu vou explicar aqui, pode ser que faça sentido para muitas pessoas e vocês comecem a fazer na mão. Eu tinha um scriptzinho aqui, deixa eu ver se eu acho rapidão, para já criar esses usuários, para a gente não perder tempo. E aí eu explico para vocês aqui o que está rolando linha a linha antes de executar aqui, tá? Deixa eu tirar uma dúvida minha, pessoal. Porque eu já fiz um projeto assim, mas eu não sei se eu fiz certo. Uhum. Mas o tenant ID, ele tem que estar em todas as tabelas? Sim, a não ser que você tenha uma tabela que ela seja geral. Como que eu posso falar? Vamos supor, você tem uma tabela de status, que ela é padrão para todo mundo, sabe? Pago, pendente, sabe? Aí nessa tabela você não precisa ter o tenant ID, porque ela é comum para todo mundo, entendeu? Sim. Fora isso, geralmente vai aplicar um tenant ID sim. Todas, tipo, literalmente. Menos essas que é comum para todo mundo. Galera, então aqui, ó, eu tenho um scriptzinho aqui, só para deixar algumas coisas criadas, tá? Rápido, para a gente não perder tempo na live. Então, estou criando um tenant aqui, ó, dou um new no model tenant lá, falo loja 1, save. Aí eu crio um outro cara aqui, loja 2, save, beleza? Aí eu criei um usuário aqui, ó, Icaro Jobs com meu e-mail, coloquei uma senha secret, normal, tá? Criei um usuário, esse usuário meu aqui, você pode ver que ele está sem tenant ID, ou seja, o Icaro Jobs vai poder ver dados do usuário 1, teste 1 e o teste 2, tá? Tem o usuário teste 1, que aí ele vai estar com o tenant ID do tenant 1 aqui, tá? Deixa eu ver o que mais tem esse script. Ah, tem o usuário 2 também com o tenant 1. E tem outro usuário 3 aqui, que ele está com o ID do tenant 2, tá? Basicamente isso. Então, eu vou rodar aqui, só para ver. Não só deu erro, ótimo. Coisa que eu farei diferente. Esse script, ao invés de fazer no Tinker, eu criaria uma seed junto com a Factory. Ah, sim. O banco. Boa, boa. Sim. Bom, mas deixa eu ver aqui. Por que você deixar o script pronto? Por causa do vídeo. Para ser mais rápido. Bom, vamos ver aqui, ó. Tenants. Criou aqui. Loja 1, loja 2. Os usuários. Criou aqui também, ó. Icaro Jobs, o 1, o 2. E o outro tenant aqui que vai usar o tenant de ID 2. Beleza. Ó, eu vi o Felipe Veiga falando que usa como company ID. Dá na mesma, tá, galera? Dá na mesma. Tenant ID, company ID. O problema é que às vezes você vai ter uma tabela que chama company, entendeu? Pra outra coisa a tabela, né, você fala. Exatamente, pra outra coisa. E aí vai dar uma conflitada aí. Então, beleza, galera. Então, é o seguinte, agora aqui é o seguinte, eu vou aplicar o que o seu Luiz falou de Global Scopes, tá? Mas eu vou fazer de uma forma um pouco mais organizada aqui, ó. Dentro de app, tá? Eu vou criar um diretório aqui chamado Scopes.
Scopes. Dentro de Scopes, eu vou criar um cara aqui que vai chamar Tenant Scope. Deixa eu responder a pergunta do Michel. Uhum. Ele perguntou se Tenant é a mesma coisa que Company. Não necessariamente. Se você tiver, por exemplo, um multi-tenant para pessoa física, aí não pode ser Company. Um exemplo besta, tá? Sim. Então, o tenant, a tradução literal é inquilino, se eu não me engano. É isso mesmo. Eu vou precisar de uns caras aqui, ó. Cadê meu builder? Meu builder. Use Illuminate Database Eloquent Builder. Eu vou usar aqui também esse cara aqui. Model. Esse cara aqui. Scope. É porque se eu utilizar o Global Scope, a gente vai ter que implementar o apply do scope, tá? Então eu vou dar um implements aqui, ó. Scope. E aí aqui ele já tá me xingando porque eu não implementei o método apply, tá? Então eu vou lá, public function. Apply. Olha aí, até me deu um roteiro aqui, ó. Boa, isso mesmo. Aqui, galera, esse Global Scope aqui, eu vou fazer o seguinte. Nossa, por que que ficou assim, velho? Esse ficou minuto. Eu tava tá vendo. Forte, mano. Eu tava googlando aqui pra ver se era espaço. Não, não, é maiúsculo. Não entendi nada. Eu acho que eu fiz errado mesmo. Eu só vou fazer uma parada aqui, ó. Se a sessão tiver, né, quando o cara logar... Você, ó, presta atenção, que agora o bagulho vai começar a ficar louco, tá? Eu tô fazendo isso, mas depois vai fazer sentido, tá? Se na sessão tiver um tenant ID não for nulo, esse cara... session, posso dar até um get aqui, né? Tem gente que faz direto, posso fazer assim também. Tenant ID, aí eu tenho um builder aqui e posso filtrar aqui, ó, where tenant ID pega da session tenant. Galera, ID. Curiosidade, o Ícaro criou o arquivo na mão porque o Tinker, o Artisan não tem, pelo menos eu não sei, eu acho que não tem, né? O comando para criar class de scope, sei lá, PHP Arts, make scope. Cara, eu acho que não existe. Deveria existir, eu acho que não existe, não. Teste scope, não existe, não. Olha lá, não existe, não. Acabei de averiguar, tá? Aí, galera, o que que acontece? Para eu não ficar aplicando esse global scope toda hora em todas as models, vamos falar assim, em todas as classes de modelo, eu vou criar uma trait para facilitar aqui, a gente usa trait na onde a gente precisar, tá? Então, dentro de models, vou criar aqui, ó, traits, e eu vou criar um cara aqui que vai chamar tenantable. Tenantable. Vai ser uma trait aqui. O que eu vou usar aqui? Só o tenant. Cadê meu model? Eu vou usar aqui também tenant scope. Nossa, joguei o namespace lá para baixo. Ok. Nossa, eu criei uma interface, tô muito louco, velho. Crate. Pronto. Depois que você terminar, vamos repassar o que você já fez, explicando? Aham. Deixa eu só terminar essa trait aqui, então, que a gente já... Boa. Protected. Static. Function. Vou criar um... Se fosse no model, ele chamaria só boot, tá? Como eu tô numa trait, para ele chamar isso aqui automaticamente, tem que falar boot com o nome
do arquivo, tá? É boot é name table. Aí, o que, que ele vai ter aqui? Basicamente, a parada do, da sessão lá também, eu gosto de verificar aqui. Daria para melhorar isso agora que eu estou escrevendo, para não repetir isso aqui. É, agora que eu... É, mas depois eu vejo como melhorar e jogo num, numa outra... É, pode ser. Joga num helper. Perdi nos if, será? Não, acho que não. Beleza, então eu verifiquei aqui se tem a sessão, se, se não está nula. Aí eu vou fazer um static creating function. Oh, meu Deus, function. Model. Beleza, é isso. Eu chamo já de model para ficar genérico, tá, galera? Tenant ID vai pegar do session get tenant ID. Então, todo mundo que aplicar esse scope aqui, quando for criar qualquer registro, ele já vai automaticamente adicionar o tenant, tenant ID no model que está utilizando esse cara aqui. Tá? Para a gente não ter que ficar toda vez na hora de dar um create lá, ou insert, ou... Isso, for, exatamente. Tem que ficar pondo na mão. Exato. Uma curiosidade. Você consegue explicar o que é o static 2 pontos creating? 2 pontos ali, creating? O que significa isso na prática? Ah, na prática, é um método estático que já está aqui do Laravel para quando, toda vez que for fazer um insert no banco de dados, ele vai chamar esse método automaticamente. Toda vez que for fazer um insert... Ele já vai chamar esse método e essa variável model já vai ser a instância em si antes de salvar, tá? Então, no momento de salvar, a gente vai, vamos supor, estou salvando o usuário Icaro Jobs aqui. Na hora que eu der um cifrão usuário traço sinal de maior save, ele vai chamar esse cara aqui já com a instância do Icaro Jobs aqui. Aí eu posso alterar ele antes de salvar, entendeu? No momento que está salvando. Sim. E aí, o que eu gosto de fazer aqui também é já deixar o relacionamento aqui na trait mesmo, porque em todo lugar vai ter. Então, eu faço assim, ó. Public function, tenant. O do get. Hã? É o relacionamento do get, né? Do... Não, continue aí. Eu tô... depois gente... tá fazendo. This belongs to tenant. Então, essa trait. Vamos supor, se você está num, tá num cara lá, departamento, entendeu? Você quer saber a qual tenant pertence esse cara. Basicamente isso. Aí eu já deixo aqui, que ele já vai pegar, entendeu? Isso. Uma coisa é. Olha lá, ó. Que eu até ia comentar, o Claudio já perguntou. Ele perguntou se o observer do model pode ser utilizado em substituição a trait. Para esse caso, não. Por quê? Os métodos do observer, eles são todos no passado. Então, o observer, ele acontece depois... o observer é chamado depois que a ação já aconteceu. Então, por exemplo, lá no observer, user observer, tem a função created. Ela vai ser rodada, ela vai ser chamada depois que o usuário já foi criado. Então, não funciona para esse caso nosso. Porque para esse caso nosso, a gente precisa que aconteça antes do usuário ser criado. Uhum. Eu esqueci, certo? De adicionar o global scope. É exatamente isso. Global scope. Eu esqueci só dessa linha aqui. Ó. Tô vendo que o cara não está sendo usado ali, ó, tenant scope. Então, para ficar claro, esse static, eu posso usar ele em qualquer lugar... de um projeto Laravel que tem as funções, é isso? É, exatamente. Assim, é porque assim, tem várias formas de declarar isso, mas eu costumo chamar ele estaticamente assim, entendeu? Você poderia fazer static updating, ou seja, quando estiver fazendo uma atualização, static deleting,
Tipo, enquanto está deletando um cara, eu vou lá, vou remover a imagem dele que está no arquivo para depois excluir ele, sabe? Eu costumo chamar dessa forma estática assim. Sim. Você quer repassar o que foi feito até aqui, é isso? Você tinha comentado? Vamos, só deixa eu ler aqui o que o Coisa falou. Eloquent Models... ele está falando sobre os eventos do... Os eventos que o model dispara. Uhum. Isso, exatamente. E esse static creating é justamente esse evento do model que ele disparou. Eu não sei te falar agora de cabeça se eu colocar um método creating lá no observer, se vai funcionar. Ah, eu também não sei te falar. Porque o padrão do arquivo observer, quando você cria ele, é os métodos created, updated, deleted e force deleted. Ele, uhum, ele não traz o creating, por exemplo. Então eu não sei se funciona. Eu acho que não, tá? Talvez eu já tenha testado isso na minha vida em algum momento. Isso não funcionou. Então por isso que o Ícaro tá criando na trait isso. Isso. Tá, então vamos repassar rapidinho, galera. Ó, nada mais eu fiz aqui, subir um projeto Laravel com a Tall Stack, tá? Que tem o Indie Alpine, Laravel Livewire, para dar essa telinha bonitinha aqui, ó. Né? Que é o padrão Tailwind, lindão assim. Mas a gente nem vai fazer front-end, tá? A gente só está fazendo arquitetura multi-tenant aqui para vocês entenderem. Aí eu criei um model aqui chamado tenant, certo? Esse cara aqui, que eu nem vou usar esse REST Factory aqui. E ele vai, basicamente, depois ter os relacionamentos, né? Isso. Aí, no usuário, lá nas migration, a migration de tenant, só coloquei aqui um name, tá? Uma string name, para a gente saber quem é o cara, o inquilino, vamos falar assim, o tenant ID aqui do cara, o tenant user, nome do cara. E na migration de usuário, eu fiz um tenant ID aqui, deixando nullable, porém ele indexado também para performar na hora de buscar um tenant ID na tabela de usuário. Tá? Só uma curiosidade sobre isso que você fez, um sign de big integer. Na versão Laravel 8, você poderia usar assim, ó. Vou te mandar aí, você abre na documentação. Uhum. Ah, que tem o foreign, eu acho que você vai mostrar, né? Foreign ID, né? Foreign ID, exato. Qual que é o problema? O problema é só que você ia ter que mudar o nome do arquivo da migration de usuário, porque a tabela de tenant, ela tem que criar antes do usuário, para você fazer a foreign key. Sim. Então, ali onde está 2014, 10, 12, você ia ter que mudar para, sei lá, 2021, 2, dia 8, e uma hora depois da hora da create tenant table. Ah, entendi. Por causa da sequência que as migrations rodam. Show. Show, show, show. Galera, eu acho que foi isso. O Douglas perguntou, esse tenant é multi-database ou single-database? Single-database. Esse é single. Database. Mas esse a gente pode fazer depois de multi-database também. Sim. É isso, galera. Aí o que eu fiz? Ó, aí no scope aqui, ó, eu criei um scope aqui na unha, né? Que ele vai... Nada mais ele verifica. Se tem um tenant ID na sessão, depois que o cara logou, eu vou fazer essa parte do depois que o cara loga, jogar na sessão também, tá? É que a gente tem que fazer por parte. Então, se tiver um tenant ID na sessão, ele dá um error, né? Em quem estiver aplicando esse scope aqui com o tenant ID da sessão. Basicamente isso. E aí, para não ficar reescrevendo muito código, eu criei uma trait aqui, chamado tenantable, tá? Que ele usa esse tenant scope, tá? Aí, então, eu adiciono um global scope aqui para ele funcionar em qualquer parte da aplicação aqui. Faço essa verificação também para quando for criar qualquer coisa, tipo, estou criando um usuário, estou criando um novo departamento e tal, ele vai ser específico para aquela empresa, para que outro usuário não enxergue, entendeu? E já deixei um relacionamento aqui para... quero ver qual é o tenant que eu pertenço, está aqui.
Basicamente isso, não tem nada de grave aqui ainda. Tem pergunta? Posso seguir? Ainda não, pode ir. É, eu só vou fazer uma parada rapidão aqui, e aí eu vou pegar uma cerveja que está aqui atrás de mim, que nem vai demorar. Ó, aqui eu vou tirar esse factory do user, estou no user agora, tá, galera? E aqui eu vou usar quem? A nossa treat, tenable, certo? Aí aqui já vai estar aplicando aquele global scope de tenant ID. Aqui, para quando for criar, aqui ia dar um erro, tenant ID. Agora a gente tem esse campo, né? Aí não vai dar mais erro aqui quando for criar. Show. Por enquanto, é isso que eu queria fazer. Agora eu vou criar um listener para quando o usuário realizar o login, a gente vai disparar um evento e vai setar esse tenant ID na session, tá? Preciso que vocês prestem atenção. Só pegar uma cervejinha aqui atrás de mim. Não vou nem tirar a câmera. Pera aí. Batgoop. Calorzão de Ribeirão, velho. Tá feio aqui, hein? Bom, bora lá, então. Ai, ai. Esse barulho deu sede agora, o Josias falou. Galera, vou criar então, bora lá. PHP Artisan, make listener, set tenant ID in session. Vou criar isso. Ficou errado. Ficou errado? Set tenant. Oi? Ah, puta que pariu, velho. Cagado, hein? Deixa eu tirar ele aqui, vai. Vale a pena. Uhum. Set tenant ID in session. Tá certo agora, né? Autoral pau, tá certo, né? Quem tá me xingando aí? Tem alguém me xingando aí já? Não, o Evandro perguntou se minha cerveja acabou, se eu tô morto de ontem. Cara, eu sou bebê tá todo morto dia, de eu, né? Oh, acho que a primeira coisa que eu vou fazer aqui, velho, é Event Service Provider. Event Service Provider, eu vou fazer aqui primeiro, que eu acho que aqui é um pouquinho mais chato. Então, aqui eu vou usar quem? Eu vou usar o set tenant ID in session que eu acabei de criar. Tem um cara aqui, ó. Illuminate of events login. Esse cara aqui. Aqui, vou fazer assim, ó. Login class. Você vai me chamar o seguinte, meu velho. Set tenant ID class. Basicamente, quando o cara logar, ele vai chamar essa nossa classe aqui, tá bom? O que que vai ter nessa classe? Nada de difícil, tá? Que aqui no event, quando ele estoura esse event aqui, ó, ele chama esse handle, você tem um cara assim, ó, tipo event user, que é o cara logado. Então, basicamente o que a gente vai fazer aqui é o seguinte, ó. Session. A sessão tenant ID a gente vai colocar event user tenant ID. Eu acho que daria para fazer essa parte também, curiosidade, tá? Não tô falando que tá certo ou errado, pelo amor de Deus. Eu acho que daria para fazer essa parte com o middleware também, né? Com o middleware?
Você pega o usuário logado no middleware e seta o tenant na sessão. Ah, pode ser. Só que aí você ia. É, não sei. Não sei. Não sei, Na não minha sei. cabeça compilou. É, não, pode ser que sim, pode ser que sim. É que na minha cabeça, tipo assim, quando loga, eu chamo o evento login. Deixa eu voltar lá. Sim, você faz antes Entendeu? de entrar no middleware. É, aí foda-se a rota que ele ia entrar, que já vai estar setado, entendeu? Sim. Não, Bom. isso faz sentido. Beleza. Aí, agora, a galera, até aqui, eu preciso que a galera tire dúvidas se tiver agora, que eu já vou fazer umas coisas um pouco mais novas aqui. Até Ó. aqui tá tudo bem? O Douglas perguntou se a gente está usando um package ou se isso já é nativo do Laravel. Tudo que a gente está usando aqui é nativo do Laravel. A gente não instalou nada via pacote. Tá sendo na unha mesmo. O package chama unha, mas tá fazendo na unha o bagulho. Compose require unha. É basicamente isso. Deixa eu ver. Ó, o Tá Juliano de falou boa? que o dele ele faz no middleware. Então funciona também. Faz no middleware? Ah, legal. Mas parando para pensar, faz mais sentido fazer no login mesmo, porque ele acontece antes. É, ele acontece antes. Bom, posso continuar então? Bora. Galera, agora eu vou personalizar o core do Laravel. Nossa, que é isso, Jobs? Que você tá arrumando? Seguinte, tem uma parada muito louca no Laravel aqui. Depois vocês vão entender porque eu tô. Ah, não, gente. Alô? Aí vocês vão entender. Eu vou pôr no mudo aqui, tá? No celular, só para evitar essas distrações. Agora pode ser que vocês não entendam, mas depois vocês vão ver que faz sentido personalizar o core. E eu não vou entrar lá no pacote do Laravel, tá? Eu vou usar uma parada que chama stub. Para a gente escrever menos toda vez que a gente for criar algo novo, tá? Grava isso que eu falei. Beleza, vamos lá. phpArtisan, stub, publish. Tá, isso aqui é a partir do Laravel 7 já tem, tá? Eu estou no Laravel 8 aqui, para quem não sabe. Então, aqui o Stubs, ó, ele tem todo um esqueleto de tudo que a gente faz aqui, de quase tudo, né? Tá vendo aqui, ó? Tipo, controller model, Entra no Migration model, Create ali, que eu acho que vai dar para. migration create. Ah, É, não. aqui eu vou mexer, é um lugar que eu vou mexer. Entendeu? Inclusive, esse é o primeiro lugar que eu vou mexer. Porque é o seguinte. Aqui, para todo model que a gente for criar novo, toda tabela do banco, como a gente vai ter que setar o see from table, unsigned begin integer lá tal, o que que a gente vai fazer? Deixa eu voltar numa migration aqui, para ele me ajudar com o autocomplete, que é basicamente esse cara aqui, com esse cara aqui, ó, see from table. Tenant ID reference ID on Tenants. tenants. Esse cara aqui, ó, vocês estão vendo aqui, basicamente ele vai estar aqui, ó. Vamos refatorar? Vamos usar o Refatorar? foreign? É, Você não vamos. quer deixar funcionando depois na refatora? Depois que eu terminar, não é bem refatorando, eu acho melhor. Aí dá Não para ter vai. uma visão melhor da refatoração. Beleza. Então, toda migration nova que a gente criar, eu vou dar só um exemplo aqui rápido, ó. phpArtisan make migration, sei lá. Menos menos create, sei lá. Um exemplo, tá? Essa tabela que eu criei aqui, essa migration, ela já vem automaticamente com o que a gente predefiniu no stub, entendeu? Só fiz um exemplo aqui, só para vocês entenderem e não ficar com dúvida, tá? Lógico que eu não vou ter um sei lá aqui. Outra coisa que eu quero personalizar aqui também é o stub de model, tá? Porque no model a gente não sempre.
Cadê o model aqui? A gente sempre não está tirando esse res factory, não está colocando o nosso tenantable aqui. Então, basicamente, aqui a gente vai colocar tenantable. Para não ficar fazendo os fillable da vida, ah, esqueci de pôr um fillable tal, eu costumo fazer isso aqui, pelo menos no começo do projeto, tá? Não sei se é mais seguro ou menos seguro. Eu faço protected, cifrão guarded. Nossa, meu teclado tá russo, parece. ID. Beleza, então ele vai guardar o ID. Todo campo que você... Se for dar um create, jogar qualquer campo lá fora o ID, ele vai criar. Você não vai ter o problema de esquecer, de colocar no fillable, né? E aí, como eu estou usando esse tenantable aqui, é lógico que a gente tem que dar um use app models traits tenantable. Botou um T no traits. Traits. Obrigado, oh, Dan. O Matheus perguntou se não é mais interessante setar o tenant ID por middleware. É o que a gente falou, galera. Outra pessoa, você falou também. Não sabemos se questão de performance se melhora ou não, mas logicamente faz mais sentido que setar no login, porque todo mundo tem que fazer login, né? Então já assim que faz o login já seta, não precisa esperar passar por algum middleware em específico. Uhum. Bom, então eu personalizei aqui o stub, né? Ou seja, quando eu criar um novo model aqui, ó, PHP Artisan Make Model, sei lá. Aí ele já vai vir com esses paranauê para a gente não precisar ficar setando na mão. E até esquecer, né? De, ah, não está funcionando o tenant na tabela, é porque você não usou a trait, entendeu? Então já vou excluir aqui. Nosso core já está personalizado. Até aqui, tem alguma dúvida, galera? Tipo, para eu continuar, que agora já estamos indo para a parte final. Que é bem simples, cara, fazer isso aqui. É muito simples mesmo. Dúvidas? Cara, um minutinho para dúvida. Essa parada de stub é muito louca, né? Nossa, demais, né? Eu amo isso aqui, velho. Teve uma época que eu fiz isso no próprio PHP Storm, para você ter ideia. Nossa, sério? Eu fiz o PHP Storm criar os arquivos do jeito que eu queria, sabe? E não o Laravel. Por isso que eu descobri isso aí do Laravel, pra mim... É animal, velho. Bom, ninguém... Beleza, vou seguir, Dan. Pode? Bora. Bora, então. É, ninguém. Tá, então eu vou criar, como o nosso projeto chama eventos, o Core Business vai ser uma tabela eventos, certo? Então eu vou criar aqui, ó. PHP Artisan Make Model Event. Ah, Dan, aí na hora de refatorar a gente testa o plugin aí, você refatora comigo, pode ser? Ah, do coisa, né? Deixa eu instalar aí. É. Chama Code With Me. Ah, eu mostro aqui também depois ao vivo. Bom, então eu tô criando um model de evento aqui já com a migration, tá? Sem segredo nenhum aqui. Vai criar uma tabela events, certo? Vamos ver como que tá o nosso event que a gente criou agora aqui, ó. Bonitinho já, certo? Ok. Com tudo que a gente precisa. Lá na nossa migration. Vamos só adicionar um campinho lá pra gente dar uma brincada lá na hora de criar, né? Ó, ele já veio com as paradas que a gente precisa aqui. Vamos lá. Table string. Então vai, event name. Ah, pode ser só name também. Mas eu vou colocar event name, foda-se. Table. Date time. Event. Date. Esses dois caras mesmo. Que é o nome do evento, data do evento. Porque aí ele vai ter que criar específico o tenant ID que tiver logado. Certo? Vou rodar um migrate. Só para ver se não deu merda aqui. Criou bonitinho, então, nossa tabela. Bom, agora vamos tentar fazer um testezinho aqui, de repente. Deixa eu fazer aqui um... Tem mania de criar um controller de teste, nesse caso, que eu vou trabalhar com autenticação. É,
Mas eu acho que ele funciona aqui também, né, velho? Aqui no Tinker, a autenticação, velho. Será? Vamos testar? Eu nunca testei, velho. Deve funcionar. Deve funcionar. Vamos testar, vai. O plugin que você falou aqui parece que só tem para o IntelliJ? Não tem PHP Storm? Tem, eu testei aqui, ó. Cadê? Settings, né? Plugins. Aí você escreve aqui, ó. Ah, tá até aqui, ó. Code with me. Tá vendo? Install it. Só que quando você clicar, ele não vai aparecer. Aí você vai clicar em Marketplace lá, um negócio assim. Aí ele já aparece aqui, ó. Code with me. É, esse aqui que tá na tela. É, por algum motivo, mas não tá aparecendo. Ô, louco. Tá atualizado seu PHP Storm aí? Não, é isso que eu vou ver. Check for updates. Não tem como eu... Mas, não sei se funciona. Tá com marca, eu tô atualizando aqui o... Então vai. E... Galera, eu acho que eu tenho um scriptzinho aqui também, só pra gente não perder muito tempo, da criação desses usuários aqui. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Acho que eu tenho aqui, ó. Eu acho que eu tenho. Um scriptzinho aqui pra nós testar. O que eu vou fazer aqui, então, galera? Ó, eu vou criar... primeiro, esse usuário aqui eu poderia até deixar comentado, mas eu vou deixar ele aqui up, que depois eu vou usar ele, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou tentar autenticar com esse usuário 1 aqui, ó. Eu vou fazer uma autenticação manual, tá? E aí, caso eu consiga autenticar com esse cara, eu vou criar um novo evento, certo? Vou dar um nome para o evento, vou pegar a data de hoje, assim, agora, e save. Repara que eu não estou setando o tenant ID. Então, esse user1 aqui, ó, user1 teste aqui, arroba teste, ele tem o tenant ID aqui, vamos ver. Ele tem um tenant ID 1, pelo que vocês podem ver aqui, ó. Tá? Ele tem o tenant ID 1. E aí, depois, o que, que eu vou fazer? Depois eu vou comentar esse código de cima aqui, ó. Vou descomentar esse de baixo aqui. E eu vou logar com o usuário 2, vou criar um novo evento, tá? O evento do usuário 3, porque é o usuário 3 que tem o tenant 2, se a gente ver aqui, ó. Tá vendo? User tenant 2, arroba teste, ele tem o tenant ID 2. Deixa eu ver como ele tá aqui, ó. Olha lá, ó. User tenant 2, arroba teste. Ele que tem o outro tenant. Então, quando eu criar um evento para esse cara, o evento tem que ter o tenant ID 1, e depois para esse cara, o evento tem que ter o tenant ID 2. Então, beleza. Vamos fazer um por vez aqui, tá? Eu vou executar meu Tinker console aqui, tomara que não dê erro. Pode ser que dê, tá? Evento 1 criado. Acredito que não deu erro, se ele chegou até aqui embaixo. Vamos ver lá como ficou a tabela events, né? Uma tabela nova que vai aparecer aqui, né? Então, ó, ele criou o evento para o usuário 1 com tenant ID 1. Vamos testar para o outro usuário aqui, ó. Comentar esse cara, descomentar esse. Por que, que eu faço desse jeito, tá, galera? Porque eu pego o tenant pela session do cara que logou. Por isso que eu tô fazendo manualmente a autenticação dele aqui, entendeu? Aí ele pega o tenant ID na session, nas paradas que a gente fez ali atrás, tá? Então agora eu vou tentar logar com esse cara aqui, criar um evento com esse cara. Evento 2 criado, aparentemente tudo ok aqui. Vamos voltar lá. Vamos atualizar essa bodega aqui. Ah lá, ó. Nome do evento, evento usuário 3, o tenant ID 2. Ou seja, agora nenhum usuário vê coisa do outro, entendeu? Tipo, isso é isso aqui, ó, sem pacote, sem nada. A gente acabou de fazer multi-tenant aqui, sem pacote, sem nada. Ah, Ícaro, mas e se eu logar com o cara e dar um select no banco? Vamos testar para ver o que acontece?
Vamos lá, ó. Vou tirar essa parada aqui, ó. Vamos lá, tô logado com esse cara. Então eu vou fazer assim, ó. Events é igual. É, event. Cadê meu módulo? Aqui. Ó, vou pegar todos os eventos. E vou dar um DD aqui, ó. Events. Se a nossa lógica funcionou, tem que vir um evento só, certo? Vamos testar essa parada aqui, ó. Ó, itens. Um, ó. Ó o array de item. Só o item do cara que tá logado, entendeu? Aqui, ó. Acabou, ó. Beleza? Então, tipo, tá amarrado isso aqui já com o usuário que tá logado. É, eu preciso saber se alguém tem dúvida, porque, tipo, mano, é isso, tá ligado? Você não precisa instalar pacote, você não precisa fazer nada. Você consegue fazer um multi-tenant, tipo, muito top, é, na mão, assim, só com isso. Global Scope, Event, tipo, uma trait ali, uma trait, né? E acabou, tipo, não tem mais o que eu falar. Ô, Dan, você conseguiu atualizar aí pra me ajudar no... Então, velho, tá dando erro 403 na hora que eu clico para atualizar. Alguém sabe como resolve isso? Oxi. Não, qualquer coisa, você vai me dando a dica e eu vou refatorando. Mas só quero saber, galera, ficou claro até aqui? Tipo, vocês entenderam a parada? Acharam difícil? Ó, oh, o Mike perguntou se a gente não gosta de utilizar o PHP Storm para autenticação do banco. Como assim? Eu não entendi essa pergunta, mas tudo bem. Responde aí, Mike, que a gente não entendeu. Se for uma coisa que a gente não conhece, vai ser top. É, pode ser que seja alguma coisa que a gente não conheça. Show de bola, Global Scope salva. Ah, utilizar o PHP... Ah, utilizar o banco no PHP Storm. Eu uso o DataGrip. É, eu gosto de usar o usando o PHP MyAdmin aí por preguiça, porque o DataGrip tá aberto. É... Tá aberto, mas as coisas da Prepara que tava aberto aqui. Tá bom não abrir mesmo. Não, a gente usa o DataGrip, galera. Eu sei que dá pra usar no PHP Storm também. É a mesma coisa, praticamente. Tá, então vamos fazer esse refactor aí. Você vai me guiando e eu vou refatorando. Pode ser? Vamos olhar todo o código que você escreveu e eu falo que eu mudaria? Então vai. Vamos lá. Vamos começar aqui, então, do scope. Você mudaria aqui para helper aí? Você faria um helper chamando aqui? É, o que eu mudaria, esse if aí, eu daria um jeito dele ficar reutilizável, porque você usou ele em dois lugares diferentes. Sim. Então, não sei se um helper, sei lá. Eu acho que um helper. O foda é que a gente vai ter que criar um helper na mão aqui, mas eu não ligo, não. Vamos lá. Criar um diretório helpers aqui, ó. Não sei se eu vou conseguir fazer de cabeça, mas vamos tentar. Custom helpers. Aí, lá no Composer, PSR4, tal. É, aí aqui tem files. Aí eu vou falar app barra helpers, né? Barra custom helpers. E aí eu tenho que rodar um composer dump autoload menos O para gerar otimizado. Se não der erro, eu acho que a gente já tem um custom helper. É, não deu erro. Aí, vamos olhar para o nosso cara lá então. If session tal. Então a gente pode chamar um helper de tipo check tenant ID, por exemplo? É... Como Sim. Você chamaria? Pode Sim. ser? Sim. Só pegar esse if para não perder o escopo aqui, ó. Então, if, quando a gente vai trabalhar com o helper aqui, ó. If a função não existir, tá? Então a gente trabalha assim aqui, que vai chamar check tenant ID. Poderia ser in session para ficar mais, né? Mas eu não vou fazer in session. Tá, então, se essa função não existir... Mano, o que eu fiz? Eu não abri o parênteses, achando que eu estou no Python. Ok. Ok, me dá um desconto. Se a função não existir, então eu declaro aqui, ó, function check
Tenant ID. Não vai ter nada de parâmetro. Parâmetro. Ele vai retornar a gente vai retornar false. True. E fora retorna falso. Boa. Então aqui a gente faz um if esse cara. Ele executa esse cara de dentro. Mata a pau isso aqui. Seria isso. Isso, porque aí agora. Ah, mas deu na mesma? Não, galera. Porque agora se ele precisar mudar essas checagens, se ele quiser adicionar ou tirar alguma coisa, ele muda só no helper. Não precisa mudar em todos os lugares. Perfeito, perfeito. Então vamos lá. Tem um outro lugar que eu fiz isso. Na trait. Na trait. Então vamos lá. Models, traits. Então esse if aqui vai ser substituído pelo helper, certo? Certo. Apo. Show. O que mais que você faria aqui? Vamos lá, vai abrindo arquivo por arquivo aí. Tá, aqui você faria mais alguma coisa? Deixa eu ver. Static, add global scope. Tiraria esse get de repente e colocaria dentro direto aqui? Session, tipo assim? Ah, pode ser, pode ser. Acho que lá no helper também tá get, né? Tá. É. Aqui também, ó. É. Tiraria uns gets, então. Boa. Vamos no helper. Tirar. Ó, o resto tem que ter, beleza. Mas o get eu acho que dá pra chamar direto, sim. Refatorando. Galera, agora a gente só tá refatorando, tá? Exato, galera. E aí? Esse é o momento de tirar dúvida, né? Vou falar assim. Deixa eu ver aqui, ó. E no caso de... O Nuno perguntou, ó. E no caso de um sistema de notícia que precisa buscar os dados de acordo com a URL? Que precisa buscar os dados de acordo com a URL? Não entendi. Eu acho que você tem que ter o tenant, ó, eu vou chutar, tá? Preciso pensar melhor, mas eu acho que no seu tenant você tem a URL lá no tenant, na tabela de tenant. E a cada carry que você for fazer que for usar isso, você tem que verificar se a URL que o cara tá logado é igual... Se a URL que tá vindo na requisição é igual ao URL do tenant. Eu acho que é isso. Não sei se fez sentido a resposta. Vamos lá. O Tom falou, podia retornar só a condição na função do helper, porque ela vai ser true ou false. Não é. Ah, entendi. Que eles quiserem. Não precisa ter o if. Não precisa ter o if. É só você dar um return das coisas que tá dentro do if. Faz sentido. Oi? Tira o if e você dá um return na parada que tem dentro do if, sabe? Você vai fazer um if inline assim, na frente do return. Ah, sem o if aqui, você fala? É. Tipo, return e fazer o ternário, tipo assim... É, como se fosse um ternário, mas não é um ternário. Você vai dar um return e o que está dentro do if. Entendi. Faz sentido. Return esse cara aqui, ó. Isso. Boa. É até aqui, é isso mesmo? Isso. Aí pode apagar o resto. Aí, ó, refatorou bem. Faltou um parênteses aqui, será? Fartou. Ó! Lindo clean, hein? A única limitação óbvia aqui. Não. Esse multi-tenancy nosso é com um database só, mas a gente mais pra frente pode fazer com múltiplos databases. Sim. Vai lá, abre. Qual mais arquivo que você tem? Ah, você queria refatorar os foreign lá, né? Isso. As migration.
Vamos lá, então. Então, primeiro eu mudaria no Stub, né? No Stub. Stub, caralho. Em inglês. No Stub. Ah, vou mudar aqui, que aqui ele vai ficar clarinho, aí eu colo lá depois. Pode ser? Pode ser. Então, vai. Então, esse cara aqui, ele seria assim, from table. Foreign ID. Foreign ID. Events. É, event ID, né? Event ID? Isso. Não, mas aí ele não vai ficar genérico, né? Não vai dar pra pôr na... Não vai dar pra pôr lá no cara. No stub. Não, é tenant ID, desculpa, falei errado. Ah, tá. Tenant ID. Isso. Aí deixa eu ver aqui a continuação, que eu ainda não decorei essa... Nova sintaxe aí. Deixa eu pegar um exemplo aqui que eu fiz. Esse esquema de stub é nativo do Laravel ou vocês instalaram algum pacote? A partir do Laravel 7, é nativo do Laravel, tá bom? Você só publica o pacote de stubs lá e pronto. Ele já cria o diretório com tudo que você precisa modificar do core. Ó, você vai por agora um constrained. Aqui e assim, aí... ó. Isso. E aí você pode ou não passar a tabela. Então eu costumo passar tenants. E aí como você queria que ele fosse no label, você vai pôr o no label antes do constrained. Beleza. Sumiu o bagulho? O PHP Storm trollou você. E o index já tá automaticamente? O index já faz automático, por causa que ele já identifica que é uma foreign key. Tá, então eu posso apagar isso aqui, sem medo de errar. Pode. Inclusive, o Tom falou que, por estar em inglês, a gente não precisa colocar o nome da tabela. Porque está seguindo os padrões. Uhum. Sim. Ah, então não precisa desse constrained, é isso? Ou, não, não ou precisa dele sem falar o... Isso. Tipo exato. Assim. Aham. Uhum. Exatamente. Vamos deixar assim, então, tá mais lindo. É... Agora eu vou lá no stub dele, né? Da migration, né? Cadê? Migration create. E aí a gente vai pôr em uma linha, certo? Certo. Boa, pronto. O que mais? Eu acho que das coisas que eu vi... Fala aí, fala. A outra coisa que eu mudaria, que você fez... Vai na migration da tabela event. Migration da tabela event. Vamos lá. É. Eu tiraria o prefixo depois das colunas. Ah, sim. Event name e tal. Ah, mas isso aqui tá de boa. Mas beleza, vamos tirar. Vai. Foda-se. É, deixa eu ver aqui. Aqui não poderia chamar date, eu acho, né? Mas... Sei lá. Não sei, é a data do evento. É, né? Schedule. Boa. Schedule, beleza. O Juliano fez uma pergunta um pouco difícil. Ele tem que mudar o multi-tenancy de single para multi-database e ele já tem mais de 800 tenants. Alguma sugestão? Ixi. Cara, de bate-pronto assim, não. A gente teria que trocar tipo, uma ideia, conhecer melhor as paradas para poder responder essa pergunta. Sim. É exatamente, o Nuno. É, não é exatamente porque está em inglês. É porque está no padrão do Laravel. Uhum. O Claudio pediu para a gente subir esse projeto num repositório. A gente pode subir. Legal. GitLab. Legal, né? GitLab? Acho que o Brincoach tem conta no GitHub. Não tem? Acho que tem. Acho que tem nos dois, sei lá. Acho que a gente sobe sim. O Yuri perguntou se o tenant ID não deveria ser pegado do usuário autenticado para aplicar o scope. Ele é pego. Mostra aí ele como. Ele é pego. Lá no event ele quer saber isso? Isso. Aqui no event service provider, a gente fala assim, a gente está usando aqui, esse Illuminate of Events Login, ou seja, quando o cara logar, vai disparar um evento. Ou seja, quando o cara logar,
chama esse evento. Então, dentro desse evento, o que, que a gente fez? Inclusive, aqui não dá para refatorar, né? Então, tipo, a gente coloca na sessão o user tenant ID do cara. Dá para refatorar? Dá. Passa um array dentro de session. Ah, verdade, verdade. Ele não precisa do put. Verdade, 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 verdade. Boa. Ele refactor, né, mas é um refactor. Isso. Ó, doações! Oh, valeu, Reginaldo. Olha o que ele falou. Vou assistir amanhã. Tava procurando isso há dias, mais atualizado. Valeu. Tamo perfeito, junto, Reginaldo. Obrigadão. Né? É, aqui a gente tá fazendo no PHP 8 com Laravel 8. Então, acho que é o que tem de mais atualizado aí, velho. Show. É. Cara, eu acho que é isso. Matou a pau, né? Se quiser dar um resumão pra gente ir pra finalização. Uhum. Galera, só vou... passar um contexto aqui para quem não sabe o que é multitenancy, essa arquitetura que a gente fez, tá? Eu não vou fazer um projeto aqui, né? Eu ia perder dias aqui. Mas o termo multitenancy, ele refere a uma arquitetura de software que, na qual, tipo, uma instância de software é executada em um servidor e atende vários utilizadores, né? Vários inquilinos. Então, os sistemas projetados dessa maneira, geralmente eles são chamados de compartilhados, né? Você está compartilhando um banco de dados com outros usuários. Porém, um usuário não consegue enxergar dado do outro, ainda que esteja no mesmo banco. Tá? Então, a gente faz uma restrição ali em cada tabela, onde um não enxerga o dado do outro, mesmo que eles estejam ali nos mesmos registros ali, né? Os registros na mesma tabela. Então... exemplo. Isso, vai. Se você vai construir um SaaS, né, um Software as a Service, para, por exemplo, clínica odontológica. Então, cada clínica vai ser um inquilino, vai ter um tenant para cada clínica, onde os usuários de cada clínica só vão ver a informação daquela clínica que ele pertence. E aí, óbvio que pode ter um usuário master, um super admin, que vê a informação de todas as clínicas. Que no nosso caso seria um usuário sem tenant ID. Sim. Poderia também ter roles. Sim. Por exemplo. Só que mesmo assim, tendo role, o cara não pode ter tenant ID, tá? Exato. Exato. Ó, agradecer o Cláudio. Mandou aí um superchat. Uma serva para agradecer. Opa, obrigadão. Valeu, Cláudio. Obrigadão. Top, hein? Tá, top. Então só vou repassar rapidão. Nossa, sei nem por onde começar, mas beleza. Projeto padrão, Laravel, tá? Na user, o que, que a gente está usando aqui? Um tenantable. O que, que é um tenantable? Tá? É uma trait que a gente criou, que ele adiciona um global scope no seu projeto, que ele vai verificar se tem um tenant ID na sessão, então a gente vai dar um where na users, onde o tenant ID é igual... o ID da sessão, certo? A gente criou aqui um helper customizado, esse check tenant ID, tá? Que ele nada mais retorna true ou false se existir um tenant ID na sessão e ele não for nulo, tá bom? Como a gente criou isso? A gente abriu um diretório helpers aqui dentro de app, criou um arquivo chamado custom helpers, aqui no composer JSON, a gente falou aqui, ó, dentro do autoload, depois de PSR4, a gente falou files, né? Tipo, o que vai carregar automaticamente? E falamos esse cara aqui, ó, custom helpers. E depois a gente rodou um phpartisan, não, perdão, composer, dump, autoload, menos op, ele gerar o autoload customizado. Depois que gera isso, ele reconhece esse arquivo no Laravel e aquele helper lá, que a gente criou, ele pode ser chamado de qualquer lugar. Inclusive aqui, ó, PHP Artisan, Tinker, Check, P. Ah, ele não dá tab aqui, filha da tenant ID. Ah lá, false. Por que false? Porque eu não estou logado com ninguém, entendeu? Então ele funciona de qualquer lugar da sua aplicação. Continuando, depois a gente
gerou o comando do PHP Artisan Stub Publish para ele gerar os nossos stubs aqui no core da nossa aplicação, tá vendo? Nesse diretório stubs, para a gente mudar o core do Laravel. Então, o que a gente mudou de core aqui? A gente mudou Migration Create, tipo, toda nova tabela que ser criada já vai vir com uma restrição aqui do Tenant ID. E mudamos o core dos modules também. Todo novo module criado já vai vir com a trait que a gente criou, e já com o guarded ID também, para não dar pau na hora da gente usar, sei lá, model 4.create e jogar tudo escampo lá, ele não vai reclamar. Vai criar de boa. Só lembrando que é todo model criado com o comando do Artisan. Toda migration criada com o comando do Artisan, tá? Se você criar um model migration na mão, não vai pegar, não vai carregar o stub. Exato. Eu já falei do listener aqui, eu falei umas duas, três vezes, mas... Você falou antes, fora de contexto. Vamos... Tá, agora dentro do contexto é o seguinte. A gente rodou o comando lá, make event, criamos um evento que chama set tenant ID in session, tá? Aí, o que acontece? Aqui em listeners, aliás, deixa eu abrir o event service provider... A gente está usando esses dois caras aqui, né? Que é o evento em si que a gente criou, e esse Illuminate of Event Login. Ou seja, quando o cara logar, chame para nós esse evento. E aí, dentro desse evento, o que ele faz? Pô, seta na sessão, o cara, o ID, né? O tenant ID do cara que acabou de se logar. Basicamente isso. E aí ele já está amarrado com a trait e tudo mais, Global Scope. Só uma curiosidade que eu não lembro se você fez ou se você fez na mão. Mas o event que você criou lá, que inclusive ele foi para a pasta listeners, daria para criar com o comando do Artisan. PHP Artisan make event. Eu fiz com comando. Fez? Ah, então beleza. Fiz com comando. Show. E é isso, tipo, não tem mais o que falar. Agora, tudo que você for criar, tipo, daqui para frente... Tudo que você for criar, criei uma tabela de evento, uma tabela de categorias, se você quiser que os seus clientes tenham as próprias categorias deles, tá? Então, ele vai vir com aquela trait lá e beleza, velho. Todo mundo que se logar no seu sistema e criar qualquer coisa no seu banco vai estar amarrado para aquele cara, entendeu? Tudo que for global no sistema... que é igual para todo mundo, não precisa do tenant ID. E tudo que for específico para um inquilino, para um tenant, aí tem que ter o tenant ID e colocar a trait no model lá, que ele já vai fazer tudo para você. Exatamente. Deixa eu agradecer o Luciano. É isso. Ele mandou também superchat, ele falou, acho que esse sistema de live tem que continuar, achei muito produtivo, ajuda bastante. Poderiam ter enquetes no Telegram sobre os treinamentos. Boa. Boa ideia. Olha, que legal. Obrigado, Luciano. Ó, o Nuno perguntou, e se a sessão estiver criptografada? Vixe! Se você tiver a chave de criptografia, você pode decriptografar e fazer o que a gente fez aqui. Nossa, mas eu nunca trabalhei com sessão criptografada, cara. Eu também não. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa pra gente, galera batendo um papo. Cara, acho que não. Acho que podemos, então. Podemos encerrar. E galera, quem estiver conhecendo a gente agora, se inscreve no canal. Se não for inscrito, obviamente. Ativa o sininho na opção todos, porque essas lives a gente não vai avisar. Porque vai ser tipo assim. Do nada. Hoje dá tempo. Vamos gravar? Vamos gravar não. Vamos fazer live, Ícaro? Vamos. Então, ativa o sininho para ser notificado assim que a gente abrir a live. Obviamente, a gente vai avisar nos nossos grupos de Telegram e de WhatsApp. Então, entra aí no grupo do Telegram. Do WhatsApp tá lotado. Entra no grupo do Telegram. O link tá na descrição desse vídeo. E é isso, cara. Muito obrigado a todo mundo. Tem uma pergunta legal aqui, ó, do Daniel. Desculpa a ignorância, cara, para com isso. Fazer pergunta, tirar dúvida, nunca é ignorância. Não é mesmo. Me explica o que é Global Scope. Cara, Global Scope é uma parada que vai ficar disponível ali
Sempre que o seu model for chamado, instanciado, por exemplo, vamos abrir o nosso Global Scope aqui, Scopes. Eu criei um cara aqui que ele vai aplicar esse scope sempre que... Deixa eu, aí você vai entrar no contexto agora aqui, ó. Cadê Models Trait Tenantable? Então, eu acho que eu vou fazer uma parada muito louca aqui, ó. Dá um grau. Enquanto o Ícaro vai fazendo, deixa eu explicar aportuguesando a coisa. É. Basicamente, quando você está usando um Global Scope, você tem que usar ele num model, certo? Como ele é um scope que você quer usar em vários lugares, em vários models, por isso que ele é um Global Scope, porque ele é usado em vários lugares. E o que, que ele vai fazer na prática? Toda query que você fizer naquele model que está usando o scope, ele vai aplicar um where. Mas poderia ser outra coisa, ele poderia aplicar um where has, ou sei lá, qualquer coisa de carry do Laravel, ele vai aplicar em todas as fucking carries que você usar daquele model que tiver trazendo o Global Scope. Uhum. Ó, a gente fez uma trait aqui para simplificar o uso nos models, mas o que manda no Global Scope é só essa tela do lado esquerdo, tá? O escopo de verdade é esse aqui, tá? Então, o que, que ele faz aqui? Ele verifica se um tenant ID está na seção e faz um where no model. Ou seja, se você der um user all lá, certo? O user all, por trás dos panos, ele faz um select asterisco from users só, por padrão. Aplicando esse scope aqui, o que, que ele vai fazer? Na hora de dar o select, ele vai verificar se tem um tenant ID aqui no cara e ele vai adicionar uma nova cláusula. Where tenant ID é igual o ID da sessão, entendeu? Ou seja, todo cara que tiver logado, ele vai sempre utilizar esse where aqui, se ele tiver um tenant ID, entendeu? Exato. E aí o exemplo que o Icaro deu do all, do método all, ao invés de ser select asterisco from users, por exemplo, vai ser select asteriscos from users where tenant ID igual a tenant que está no acesso. Então, sem precisar fazer esse where manualmente, vai fazer automaticamente. Exatamente, exatamente. É isso. Basicamente é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse formato. A gente está querendo institucionalizar esse formato. Eu achei muito foda. O que você achou, Icaro? Ah, do caralho, velho. Nós já sabia antes de fazer, né? E nos primeiros minutos que a gente deu a instalação do Largo ali, a gente já sentiu que ia ser da hora. Mas se a galera gostou também, deu um feedback bom, cara, bora continuar. É o que o Dan falou, né? Só fiquem atentos aí nas notificações, porque não tem data e horário. Tipo, geralmente eu acho que vai ser às 7, mas não tem a data, o dia certo da semana. Tipo, dá tempo, vamos fazer? Vamos, pá. Vai soltar um tema muito louco lá e explicar ao vivo como resolve um problema específico, entendeu? Exato. Para quem quiser entrar no nosso grupo do Telegram, a gente notifica por lá também. Respondendo a pergunta do Luan, vai estar no Git, a gente vai subir e mandar o repositório nos nossos grupos do Telegram e colocar aqui na descrição do vídeo, se eu não esquecer. Perfeito. Fechou, galera? Então, vamos embora. Espero que vocês tenham gostado novamente aí. Se inscreve, todas aquelas coisas de sempre. E, cara, é isso. Domingão tem petiscando. Domingão tem petiscando. Falou, obrigado a todos aí. Tô indo nessa também. Forte abraço. Obrigado por terem colado aqui, dado atenção, porque se não viesse ninguém, provavelmente a gente não ia fazer de novo isso. Mas como veio uma galera e deu feedback positivo e pagou uma cerveja ainda, a gente vai fazer mais vezes sim. Pode ficar tranquilo. Forte abraço, galera. Falou!